Este filme inclui cenas de ficção, baseado nos estudos de Judite Jabor de Moura e nos arquivos públicos de nossa história. Grupo Cine Vídeo apresenta Pedra Branca, o descobrimento de Itapetinga. Nos dias de hoje, vê a nossa querida Itapetinga, no auge de sua formosura e beleza resplandecente, com cemitérios, delegacias, colégio modelo, ginásio de esporte, centro educacional, passarela, parque de esporte e lazer, ruas, hospitais, campos de futebol, praças e jardins, e igrejas. Talvez não faça a mínima ideia de como tudo começou, quem foram seus primeiros colonizadores e fundadores, quais foram as dificuldades por eles encontradas, as oposições e resistência dos índios que aqui já estavam, e a persistência de que um dia esse lugar tão amazônico e grotesco poderia se transformar numa civilização chamada Itapetinga. De acordo com os estudos mais recentes, o primeiro homem a pôr seus pés nessas terras foi o sertanista Bernardo Lopes Moitinho, no ano de 1782, no intuito de construir a estrada que ligaria a Conquista de Ilhéus. Bernardo Lopes Moitinho era casado com a neta de João Gonçalves da Costa. Este homem é o provável fundador da cidade de Vitória da Conquista. Também passou por aqui, no ano de 1816, em uma de suas viagens pelo Brasil, o príncipe alemão Maximiliano, com o objetivo de estudar e pesquisar a fauna e a flora existente no Brasil. Mas foi Bernardino Francisco de Souza que aqui chegou em 1912, com sua comitiva, há exatamente 90 anos, e foi o pivô para a fundação de Itapetinga. O ano era 1912. O Brasil era governado pelo presidente Hermes Fonseca. Somente 9 anos após Santos Dumont ter inventado o avião, outro homem audacioso e determinado toma uma importante decisão: entrar mata dentro e descobrir novas terras. Seu nome, Bernardino Francisco de Souza, faz forte a cada com seus 30 anos de idade e
acima de si. Fernandinho era o filho mais velho do casal, Deraldo Francisco de Souza e Ana Rita de Souza. Residiam todos na fazenda Piabanha, situada à margem direita do Rio Pardo, município de Encruzilhada. Esta viagem já fazia parte dos planos de Bernardinho. Ele até já tinha conversado e convidado seu sogro Posidônio, seu irmão Tecílio, seus trabalhadores Simeão Borges e Chico Pedaço. Agora só faltava convencer o seu pai, o senhor Deraldo Francisco de Souza. Meu filho, a terra que nós temos é suficiente para nós vivermos. Aqui, tudo que se planta, se colhe. Não precisa exigir nem procurar terras novas. Meu pai, assim como essas terras são férteis, são produtivas, é banhada pelo rio Pardo, eu tenho certeza, meu pai, que dentro dessas matas adentro, somente algumas léguas aqui, existem também terras tão boas quanto essas, prontas somente para ser descobertas. Bernardino, você mesmo assistiu e ouviu um homem que saiu em procura de fortuna e nunca mais voltou. A terra é vida e tem muita surpresa. Pai, eu não vou me limitar a esse assunto só porque alguns homens não conseguiram encontrar o caminho de volta. Não tem mais jeito, meu pai, já está tudo combinado. A mangueira está de partida. Vem, meu amor. Que loucura é essa, Martim? Quer acordar meus pais? Segure-se em mim.
Você está mais linda que ontem. Venha comigo, eu tenho algo a lhe dizer. Esmeralda, eu te amo mais do que nunca. É por isso que eu quero que você entenda o que eu vou lhe contar. Ai, Martim, então fale logo. Desse jeito você já está me deixando preocupada. O senhor Bernardino, ele está de partida amanhã cedo, em busca de novas terras. E me fez o convite. Foi pensando no nosso futuro que eu aceitei. Partirei amanhã cedo, com ele e com toda a sua comitiva. Não, Martim. Não, você não pode estar falando sério. Você já ouviu casos de pessoas que foram a essas discussões e nunca, Martim, nunca mais voltaram. E depois você já sabe, esse tal Bernardinho já tem fama de sonhador. Esmeralda, por favor, entenda. Não vê que essa é a nossa grande chance de poder juntar bens para que possamos nos casar? E se depois você se apaixonar por uma daquelas índias e aqui nunca mais voltar? Bobagem, meu amor. Eu vou e volto pensando em você. E como presente, eu lhe trarei uma pedra preciosa. Tudo bem, mas agora vá embora antes que meus pais lhe peguem aqui. Ainda acordada? Bernardino, eu ouvi toda a conversa que você teve com seu pai. Esquece isso, homem. Será que o que temos é suficiente para você? Anísia, a gente já conversou a respeito disso, você lembra? Anísia, fala uma coisa. Você acha justo, Anísia? Você acha justo a gente cuidar do que é dos outros a vida inteira? Meus pais aqui chegaram novos, aqui envelheceram, nada conseguiu. Não é isso que eu quero para nossos filhos, eu quero muito mais do que isso. Mas hoje, nós já temos os nossos filhos. Agora nós temos que ficar juntos. Temos que ficar juntos sim, Anísia, mas temos que ficar juntos com dignidade. E aí, busca disso que eu estou partindo. Tenho medo que você não volte mais. Sei lá, essa mata esconde muitos segredos. Promete que vai voltar e que vai tomar cuidado. Prometo sim, claro que prometo. Agora vamos dormir, vamos, estou muito cansado. E amanhã eu quero partir com o nascer do sol. Vamos adiantar. Aquela noite, Bernardino não sonhou com outra coisa que não fosse a ver com as novas terras. Na manhã seguinte, Bernardino se preparava para partir. Enquanto lá fora, seus companheiros, homens de sua confiança, lhe aguardavam. Tá com o facão na mão? Ajeitei, tá tudo certo. Tá pronto pra viagem. É, agora tem que esperar o seu Bernardino, porque a gente tem que sair nessa caminhada hoje, não vai ser fácil não. Tem que correr adentro, não tem dia pra voltar. Material tá tudo arrumado, cadê com a nas cobras, tá tudo com jeito? Tudo pronto, eu falei pro Bernardino que nós hoje ia sair cedo e ia ficar tudo no ponto. Mas esse homem é atrasado. Sei não, mas aquele homem, ele é meio sonhador, viu? Não sei como chegar nesse lugar não. Mas nós vamos nessa comitiva. Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Bom, pessoal, como a gente já havia conversado antes, hoje é o grande dia. Vamos deixar nossas casas, nossos familiares. Vamos partir seguindo o sol nascente. Chegar a esse lugar. Isso não é carabiola de tua cabeça, não, é? É que eu já tinha conversado com minha filha que você é um homem muito sonhador.
Sou não, meu sogro, mas um conquistador. Eu sabia que isso um dia ia acontecer, meu irmão. Eu também vou contigo. É, seu Deus, é verdade. Por demais, a ordem do senhor para nós é lei. Meu senhor, você pode ficar despreocupado, que Chico Pedaço é fiel. Por ele, eu mato e morro. É bom saber de Chico, mas vamos embora. Preparados, homens? Preparado, senhor. Aí. Deus te abençoe, dia muito a sorte, tudo de bom pra você. Cuida das crianças, viu? Simbora, homem! Boa, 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 senhor. Em pé! Tchau, minha filha. Meu amor, chegou a hora de partir. Então me prometa, meu amor. Me prometa que vai tomar muito cuidado. Eu te prometo, meu amor. A gente ainda vai ser muito feliz. Eu te amo. Sozinho, tá vendo gente lá? Prepara um, prepara aí, tá vendo gente lá? Cuidado, cuidado, é emboscada. E não é que é o Chico Pedaço? É o Chico! É o Chico! É o Chico, sozinho! É o Chico! Ei.
vivo! Você! Você é vivo! Esses meninos são doidos? E parece que estão cansados da aventura deles, hein? Ô homem, eu pensava que um já estava morto. Essa boca pra lá, ô. Maldito pedaço é danado, é forte demais. Ué, tô nem comendo para vocês aí dentro da mata. Nós pegamos de lá. Aí tem que passar lá pra pegar o material. É importante a gente ter aqui, meu senhorzinho. Bora, né? Boa partida, companheiro, velho. Tá cansado da luta? Não é que eu achei, tudo jóia. Pronto, claro. Vambora. Na manhã do dia seguinte, Bernardino e seus companheiros citados resolveram calcular um rumo daí em direção à nascente. A procura da estrada que ligaria Conquista Itabuna. E quando eu subir lá em cima, convidei vocês, quase que a gente dispara a bala pra lá, pro meio de vocês lá. Bora, homem! Ô, menino! Agora vai ter uma sensação a nós nessa caminhada aí. É claro! Encontramos, vamos lá! Vamos embora, encontrar essa terra, gente! Aguenta, homem! Martim! Esmeralda! Martim? Ele tá chamando por ela? Ele tá chamando por ela, seuzinho? Não podemos fazer mais nada! Ele está morto! Ele morreu! Moça, fala a desgraça dessa não! Coitado do Martim! Ele morreu e ele chamou pela Esmeralda na hora da morte, seuzinho! Diacho de lugar esse! Que diacho de lugar esse? Perdemos um companheiro, senhor. Até uma picada de uma cobra. A morte é rápida. O que vamos fazer com esse homem agora? Que pedaço? Agora tem que reconhecer a morte do homem, senhorzinho. Enterrar ele numa cobra com toda a dignidade que ele tem. O homem era valente. Não pode ficar jogado assim pro surubu comer. Vamos ter que enterrar aqui mesmo. Mião. Senhor, seuzinho. Encomende a alma de Martim. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Porque certamente a tua bondade, a tua misericórdia seguirão todos os dias de nossas vidas, para todo sempre. Amém. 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 É, velho amigo, Martim. Você nos deixa nessa caminhada. Mas a recompensa dessa terra que nós estamos atrás será a tua também. Que Deus o tenha. Atravessaram o pardo e, guiada pelo sol, embrenharam-se nas matas virgens, abrindo picadas a facão, vencendo obstáculos, com cortes de risco nas suas testas e braços, consequência dos galhos e espinhos ali existentes. Muitas foram as vezes em que pensaram em desistir, mas Bernardino era um homem persistente e acreditava na existência
da tão sonhada terra. E era o que lhes dava forças para prosseguir, continuar a marcha dentro da mata, acelerando os passos, porque o dia já encambava para a noite. Brincando com a gente anda, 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 e tá no mesmo lugar. É, meu irmão, mas não tá dando circo não. E como é que tu sabe disso, homem? Tá vendo aquela serra lá? O que que tem aquela serra? Quanto mais a gente anda, mais perto ela fica. Bora? Bora! Bora! A noite tá chegando. Tá a noite, quando ia descansar, Bernardino, preocupado com a segurança do grupo, deixava sempre um homem de guarda, pois era constante os ruídos de animais ferozes. Bem, pessoal, a noite chegou. Vamos ter que pernoitar por aqui mesmo. Aonde? Por aqui mesmo, vamos alojar por aqui mesmo. Seu Zé, e quem é que monta a guarda hoje? É, meu irmão, hoje quem vai montar a guarda é você. Tecido? Seja lá o que Deus quiser. Você monta a guarda, Tecido. Vamos alojar. Vamos lá. Eita, vamos arrachar. A caminhada durante o dia foi forte, viu, seu Zé? Opa! É, Bernardo. É, Bernardo. Bem, nosso pai falou. Nós não precisávamos estar passando por isso. Mas tem que sair para procurar outras terras. Mas já que nós estamos nessa, né? Então amanhã nós temos que levantar cedo para pegar a estrada de novo. Viu, senhor? Sim, Zé. Eu acho que a gente não veio tão longe assim pra nadar e morrer na praia. É, Tati. O café, o café. Ô, Suzinho, chegou na hora boa o café aí, né, Suzinho? Vai fazer o café, Suzinho? É, o que você acha? Faz o café. Depois de uma caminhada dessa que nós tivemos hoje o dia todo, descansar agora à noite, tá na hora da gente soltar mais aí. Mais o grande da brilhante. Pois é, rapaz. Eu não é fácil não, viu, companheiro? É fácil. Longe de casa. Muita saudade. Lá na casa da velha, nessa costela, tá linda. É uma realidade mesmo. É, saudade minha velha. Você não quer tocar uma modinha pra nós, não? Alguma coisa pra dizer que amanhã a gente encontra essas terras aí. Oi, senhor. Eu amanhã, não arranho essa. Vai Deus, a gente encontra essas terras que a gente tá procurando. Ah, é, com certeza. Alguma coisa tá me dizendo que amanhã vai ser nosso grande dia. É.
Não, amanhã é o dia da... Essa aventura que nós tivemos aí, amanhã é o sucesso dela, senhor. Com certeza. Nós estamos com o senhor, viu, senhor? E cadê Chico Pedraça? Foi dormir? Acho que pegasse esse banjo aí pro lado da mata aí, não apareceu não. Ó, oh, se a onça não comer aquele sujeito, se a onça não comer ele, amanhã nós estamos felizes, viu? É, não tem muita carne pra comer não. É, mas Chico Pedraça é um caba muito valente, caba viu? Bom. É um caba bom, caba valente, caba disposto. É. Vou tocar sem a viola mesmo, vamos fazer uma capela? Bora! Vamos lá, é bora. Assim. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajamos muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde passamos a noite numa festa do divino. Eita, essa faz as velhas, é, rapaz. E as moças sentir paixão. Lembra daquelas histórias que nós contamos lá no sertão? Essa é uma lei. Sabe que para dar passagem dentro da mata, diz que tem que dar fumo a tal do caipora? É, lá que besteira, homem? É mesmo, senhor. É. É, e é, o negócio é com toda certeza. A caipora é, minha mãe me contava, que dentro da mata é, tem a caipora. Quando a pessoa tá perdida, sei. E aí a gente tem que segurar com ela, porque ela faz lá de cima dentro da mata e vem em cima da gente. Só acredita nesse caso não, seu Zé? Eu não. É, com toda certeza. E você ainda fica tocando esse assunto uma hora dessa. Lave de bestar, João. Mais de meia-noite eu tocando esse assunto. É, Simão, se eu fosse tu, eu nem tocava nesses assuntos. Sabe por quê? Hã? Quem vai montar a guarda, eu sei. É, é? Isso. É, justamente. É, seu Zé, de acha, Vamos aconchegar aqui, tá na hora. Vamos que eu vou preparar. Vai, cadê o revólver? E sabe de um, eu vou dar logo aqui a arma aqui, ó. Toma aqui logo, ó. Logo pra ele aí. Ó, aqui é com você hoje. É agora aí. Vou dar pra lá, mas não dispara. Eu vou descansar, é muito melhor pra mim. Você dá uma... Que acho tanto mosquito, tanta maliçoca. Quando você acabar, você puxa o café do fogo. Dá pra dois aqui. Pode dormir, pessoal. Eu vou ficar de guarda. Boa noite. Até. Aproveitar para fazer a necessidade aqui agora. E ai, com tanta gente, senhorzinho, bota logo aí eu para poder ficar de guarda. Minha caminha deve estar quentinha agora. Mas também amanhã é minha vez de descansar. Eita que eu estou apertado. Tem um negócio estranho aí pra dentro dessa mata. Sabe o que que é? Oh, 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 oh,
nem terra, nem água. Já andamos, andamos e nada de chegar. Que barulho é esse? Barulho de onça. Onça? Beleza, é. Não brinca não. Os homens de Bernardino já estavam quase todos derrotados de esperança. Quando já tardinha, o sol se pondo, Bernardino ouve o som de rio. Anda mais um pouco e grita assombroso ao ver em sua frente um rio bastante caudaloso, dizendo: que maravilha, companheiros! É o rio, rio! Diga que não vim pra dar exemplo, mas ser o exemplo de alguém que acreditou. Tudo é possível nessa vida, o que se precisa é não recuar. Se te sobra força de vontade, não liga as tempestades, elas vão passar. Eu nunca pensei em desistir, pois tinha certeza de chegar. Quantas vezes alguém olhou pra mim e me disse assim: para de sonhar. Eu nunca pensei em desistir, pois tinha certeza de chegar. Quantas vezes alguém olhou pra mim e me disse assim: para de sonhar. Arrancharam ali, na margem daquele rio, beberam da sua água, encheram suas cabaças e foram para a parte mais alta. Fazendo fogo, armaram o giral e ali pernoitaram. No dia seguinte, banharam-se no rio e no momento em que se preparavam para pescar, foram surpreendidos por alguns índios que passavam em Corolê e pertencia à tribo dos Camacães. Bernardino e seus companheiros ficaram com muito medo, pois estavam todos distantes de suas armas. Foi então que um dos índios tentou se comunicar com ele.
Dino não teve problemas com os índios. Ele até foi convidado para ir com eles até sua tribo. Mas isso só foi possível porque eles viram em Bernardino um descendente de caboclo, com a semelhança deles. Na verdade, Bernardino era neto de índio. E a fabricação de cachaça. Já. Precisava de um abrigo para protegê-los da noite e do sol. Então começaram a limpar uma boa área de terra próxima ao rio, construíram uma choupana onde hoje é a fazenda Astrolina. Fizeram também um plantio de milho, arroz, feijão e mandioca. Passar a nossa janta. Quer que eu vou com você, não? Parece não, meu show. Então cuidado com essas bocas de mata aí, viu? Não. Ok. Thank you.
Bernardino era um homem bom. Se preocupava até mesmo com a vida dos seus inimigos. Aqui, o senhor fica aqui olhando as terras, as plantações. Nós vamos agora voltar para casa, né, homem? É, sim, senhor. Pode ficar despreocupado, senhorzinho. Tomar conta das suas terras. Já tem 30 dias que a gente está fora de casa, sem notícia dos nossos pais, nossas mulheres, nossos filhos. O senhorzinho pode ficar despreocupado. E você fica despreocupado também que daqui a 15 dias nós vamos lhe substituir. Ok. Então vamos embora? Bora! Bora, senhor. Sim, adeus. É doce? Sim, vem amigo, Kinka. Para um de seus homens que ficasse de guarda, olhasse a Chopin e os plantins, enquanto ele e o resto do pessoal voltaria para casa e levaria notícias das novas terras descobertas, pois já era a época de São João. E Bernardino gostava muito de passar as festas juninas junto com a esposa e os amigos. Infelizmente, o Martim foi picado por uma cobra. Ele não resistiu. Não! Calma, calma, seja forte. Calma, diga que é mentira! Calma, calma, calma. Calma, Esmeralda, calma, Esmeralda. Seja forte. Não! Não foi nessa culpa, Esmeralda, não foi nessa culpa. Infelizmente, aconteceu. Passaram, agora já é 1914. Casa!
Bernardino, resolve então visitar um grande e velho amigo, o compadre chamado Augusto de Carvalho, e lhe contar a respeito das terras por ele descobertas. Bernardino Francisco de Souza. Meu compadre e amigo Augusto de Carvalho, há quanto tempo? Nós vamos chegando pra cá. Isso. Dona Lisa, venha ver quem chegou por aqui. Augusto de Carvalho. Quanto tempo, hein? É verdade. Visita nova aqui. Compadre Bernardino, há quanto tempo? Minha compadre Dona Lisa, já se passaram 2 anos, não é verdade? Verdade. É verdade, compadre. 2 anos, hein? 2 anos se passaram. Mas vem cá, e meu afilhado Frank, onde por onde anda? Tá dormindo na hora dessa. Já dormindo? Tá dormindo, já tá grande, tá pergunta pro meu padrinho, isso. Mas, compadre, pois me você ainda não disse o motivo da visita tão inesperada. Ah, compadre, você não sabe o que aconteceu. E não foi que eu descobri o paraíso, ainda por cima na terra. Paraíso ainda por cima na terra? É verdade. O que é que há nesse paraíso? Ah, compadre, lá se tem de tudo. Lá tem rio, muitos rios, terras férteis, tudo que se planta corre. E ainda por cima, compadre, índios, índios de todos os tipos. Índios? Sim, compadre Doralisa, índios. Mas essas terras são de quem? Essas terras são minhas. Eu consegui desbravar justamente os meus companheiros. Mas e aquela branquinha? Sai ou não sai? Será? Doralisa, vai lá buscar uma branquinha pro compadre. Pois é, compadre, como a gente tava conversando. E então, compadre, o que você conta de novo assim? É, compadre, neste momento tão glorioso para mim, eu não poderia deixar de esquecer o meu velho amigo compadre Augusto de Carvalho. E estou aqui para lhe convidar a tirar também uma porção de terra para você. Tá se brincando no meio dos selvagens? Ô, compadre, não fala uma coisa dessa. Eles não estão assim tão selvagens como antes. Na época que eu cheguei lá, isso sim que era uma guerra. Eles combatiam um com o outro. Rivalidade, entende? Rivalidade por causa do rio. O rio é muito rico em pesca e caça, então eles entravam muito em confronto. Mas hoje, eles são até colhedores. Então, dessa forma, eu só tenho que agradecer ao compadre e aceitar o convite. Ah, é? E quando é que o compadre aparece por lá? Façamos o seguinte. Dentro de 3 meses, eu desço com a comitiva. O compadre manda abrir aquelas estradas que pede cachimbo e os homens para deixar que eu pago. Ah, então estamos conversando, então. Estamos conversando. Tá se vira aí. Isso. Vira aí. Essa dá boa. Boa. Então, compadre, como é que anda a esposa? É, a Anisa tá bem. Tá bem? Deixei ela em casa. Vamos dar uma chegada pra abençoar a vida. Vamos olhar o menino? Vamos lá. Vamos lá. Você não vai nem reconhecer, compadre. Tomara. Vai parecer um pai. Assim, Bernardino fez. Contratou 10 homens fortes e mandou que abrisse uma estrada da fazenda Pilãozinho até as terras descobertas. Seis meses depois, Augusto de Carvalho, juntamente com seu empregado Antônio Preto, chega à residência do seu compadre Bernardino. Meu amigo Bernardino. Eita, aqui o compadre Augusto é onde falava mesmo. Garantiu o jeito. Vos Mecê também garantiu a construção da estrada e cumpriu, né? É verdade, mas isso tudo foi graças ao Pedro. Como é que tá o compadre? Como é que tá você? Nem tá com o compadre Doralisa? Muito bem. E o menino Franco? Tá mamão. Isso. Vamos chegar? Vamos chegar. Isso. Sabia as notícias aí. Tá boa. Quem é que chegou aqui? Chico. Cuidado aí à frente. No dia seguinte, Bernardino Francisco e Augusto de Carvalho saíram juntos para avaliação e escolha da faixa de terra que separaria para si. Desceram então, margeando o rio. Ao chegar nas imediações, onde hoje é a antiga olaria, eles perceberam que
que o rio tomava trajetórias diferentes das suas. Então, resolveram seguir por conta própria, subir a mata até o ponto onde hoje é a Praça Bela Vista, descansar um pouco e perceberam a quantidade de pedras brancas existentes aqui. Vamos seguir mata dentro. Vamos deixar o rio. Tá certo. Vamos seguir então. Vamos embanhar na mata. Aí. Pode seguir essa. Depois de passarem pela lagoa, desceram outra serra e saíram das mediações de onde é hoje a Praça da Bandeira. Andaram mais um pouco e perceberam que se tratava de uma descida muito íngreme. Procuravam então se agarrar nos galhos de árvores. Esta parte da mata é exatamente onde hoje funciona a cadeia pública. Ainda mais banhados dois rios. Passamos o seguinte então, compadre. Essas terras aqui, até se limitar com as minhas, é de vós vencer. O compadre fala sério? Estamos acertados. Fechado? Fechado. Então estamos certos, vamos voltar. Vamos voltar então, compadre. Vai. Alguns de cavalo deixam alguns homens trabalhar em sua roça, do outro lado do rio, e volta para Cachimbo. Visitar sua família e seu comércio. Também nesta mesma época, viveu um homem de personalidade forte e caráter marcante, chamado Alfredo Antônio Dutra. Alfredo Dutra era um comerciante, mas também um homem culto. Gostava de fazer esses registros num velho livro, com suas páginas amareladas pelo tempo. Ali ele escrevia receitas de remédios, registrava nascimentos de crianças e muitas outras coisas. Compadre Augusto de Carvalho! Ô, meu amigo Alfredo Dutra! Quanto tempo você está sumido, rapaz, dessas terras? É mesmo. Vamos chegar aqui, senta aí. É verdade, compadre. E você sumido assim? O que é que há? Andei uns tempos com o compadre Bernardino, uma de suas descobertas. E acabei tirando a poção pra mim também, nas terras. Ah, mas quer dizer que são aquelas terras faladas? É. As terras que o Bernardino tá tendo gravado. A notícia dessas terras tem corrido por aqui. E eu confesso que eu fiquei um pouco entusiasmado com essas terras também. Mas a proposta será que o seu compadre Bernardino não se preocuparia, não se incomodaria com a porção dessas terras fossem tiradas? Eu tenho interesse nessas terras também. Não, rapaz. O padre Bernardino é boa gente. E é interesse dele povoar toda a região daqui. Ah, então o interesse do seu compadre é povoar, tornar sua cidade? Isso mesmo. Então, eu simplesmente vou pensar no assunto. Isso é uma coisa boa para falar umas coisas, então. E vai ser um orgulho ter um amigo como o senhor, como vizinho. É isso, meu compadre. Bom, é um assunto bem interessante, bastante amplo para nós, então. E você, com você nessas terras aí? Você já tem algo definido? Já tem uma parte das terras que ficaram para você? Tem. Entre os rios, uma região muito rica. Soube que lá tem água farta, né? Terra fértil. A região é muito boa. Mas você está querendo alguma coisinha, alguma coisa? Sim. Ah, meu compadre, só a sua... Assim, eu soube que você estava muito longe, me passei para ver. E está. Foi um prazer. Prazer saber as suas voltas para aqui. Se quiser alguma mercadoria, fale comigo. Nós estamos aí, tá bom, trabalhando no mesmo comércio. Isso aí. Quando precisar, eu mando um alô. Felicidade para você e sua família. Vai, vai. Ô, de casa!
casa. Ô, de casa. Eita, que isso aqui tá ganhando caminho de roça? Bernardino Francisco? Antônio Alfredo Dutra. Que eu devo a honra. Antônio Alfredo Dutra? Tá à sua procura já há um tempo. Olha a família de quem? Seu Augusto de Carvalho? Compadre Augusto de Carvalho, tá aqui. Vamos pegar? Vai chegar? Ah, o bicho. Bernardino acolheu toda a expedição de Alfredo Dutra, dando guarida e pastagem aos seus animais. Vamos tomar um café? Alfredo Antônio Dutra também escolhe uma grande faixa de terra e começa a construir uma fazenda chamada Liberdade. Estendendo até a margem do rio, lá pelas montanhas, todo esse espaço de terra que estamos passando por aqui. Responsável por isso aí, eu estou indo na casa do compadre Augusto de Carvalho, agradecer a ele por essas terras aqui. Vocês vão ficar sobre esse assunto, então. Tenham um bom trabalho para vocês. Então, firme no trabalho, viu? Amigo Bernardino, tem que dar uma chegada lá em Cachimbo para agradecer o nosso amigo compadre Augusto de Carvalho pelas terras. Sim. Você vai ficando aí. Tenha uma boa viagem e dá uma lembrança para mim. Tudo bem. Fala que eu queria desenvolver novamente. Vem no trabalho. Alfredo Antônio Dutra veio a falecer em 1945. Ele foi nomeado o primeiro juiz de paz do distrito de Itatinga, município de Itambé. Agora, já em 1916, Bernardino tem uma proposta muito importante para fazer seu compadre Augusto de Carvalho. Ô, compadre Bernardino, vamos entrando? Seu chapéu, hein? Compadre Augusto. Sente-se. Eu tenho algo para dizer. Fale, sou todo ouvido. Compadre, na verdade, é uma proposta que eu quero lhe fazer. Não estou entendendo o que você está querendo chegar. É, compadre, eu não sei. A minha sina, ela pede para mim sair daqui. Eu tenho que almejar coisas maiores. Minha tendência é viajar. Viajar? Eu tenho interesse de vender minhas terras para você. Entendi. E quanto o compadre quer pelas terras? Olha, eu estou pedindo 2.400.000 reais. 2.400.000 reais. Eu compro. De porteira fechada, hein? De porteira fechada. Fechado. Mas não der acordo, então. Não der acordo. Compadre, eu não posso demorar, tenho até que me arrumar as coisas. Vai partir? Vai partir logo, logo, logo. Tá certo. Então vai. A gente volta a conversar. Mas antes de partir, o senhor passa aqui ainda, meu amigo. Ah, eu vou tomar aquela ainda. Cabra aqui. Tranquilo. Tem mais, compadre? É. Com a compra das terras e fazenda Estrolina do seu compadre Bernardino, Augusto de Carvalho passou a ser o maior latifundiário dessa nova terra, pela qual ele adquiriu um amor imenso. Bernardino, então, mudou-se para o córrego do Napo, onde continuou suas aventuras em busca de novas terras, e conseguiu fundar um povoado chamado Nova Esperança, hoje conhecido como Itarantim. Alguns anos depois, Bernardino volta a residir em Itapetinga,
terra que ele ajudou a existir, onde ficou muito doente e veio a falecer. Augusto de Carvalho veio dar seu último adeus ao seu amigo e compadre. Neste dia, Itapetinga perdeu seu desbravador. Seus restos mortais encontram-se enterrados no cemitério central de Itapetinga, onde hoje é lamentável dizer que em nossa querida Itapetinga não exista sequer uma rua que carregue o nome deste homem, que foi o pivô da origem de tudo. Que meu amigo foi-se embora. Mas é assim mesmo, ele era um bom homem. Mas com certeza estará descansando em paz. Que Deus lhe dê um bom descanso, meu amigo. Ele era um grande homem. Augusto de Carvalho era filho de Ezequiel Alves de Carvalho e de Rita Rosa de Andrade. Augusto de Carvalho, quando aqui chegou, tinha apenas 20 anos de idade. Era também recém-casado com Dona Doralisa. Já em 1924, após a morte de seu compadre Bernardino Francisco, Augusto de Carvalho já era pai de família, com 7 filhos: Franklin, Lenita, Marieta, Zilda, Lesi, Maria, Augusta e Elza. Neste mesmo ano, Augusto de Carvalho desapropria 10 hectares de suas terras, próximo à Grande Lagoa, hoje a Praça de Vale, para a construção de casas que formariam o povoado, que seria de grande utilidade para os moradores já instalados e aqueles que viriam futuramente. Neste mesmo ano, surge o povoado Itatinga. Recebeu este nome por causa de muita quantidade de pedras brancas, isso é, Ita, pedra, Tinga, branca, na língua tupi-guarani. O padroeiro seria São José. Nesta ocasião, surgiram várias opiniões sobre o local do povoamento de Itatinga. Os moradores do Vale do Rio Catolezinho pediram que o comércio fosse construído na fazenda Catolé Grande, de Irineu Antunes. Já os moradores do Vale do Rio da Onça, na fazenda de José Ribeiro, queriam que o povoamento fosse na fazenda denominada Onça, Estrada de Conquista Itabuna. Mas Augusto de Carvalho respondeu a todos, os compadres e amigos. Em 30 de março de 1928, pelo Decreto-Lei Estadual número 10.724, Itatinga teve sua sede elevada à vila, com parte integrada do município de Conquista. Já em 22 de junho de 1930,
por força do decreto lei 499, foi criado o distrito de Itatinga, ainda pertencente à conquista. Em 30 de novembro de 1930, pelo decreto estadual número 11.089, o distrito de Itatinga passou a pertencer a Itambé. Só finalmente em junho de 1944, pela decreta-lei estadual 12.978, Itatinga passou a denominar-se Itapetinga. Com isso, após 27 anos de sua fundação, precisamente em julho de 1951, alguns homens de espírito progressista, tendo como principal articulador Juvino Oliveira, fizeram um baixo assinado com um número substancial de assinaturas de homens que tinham influência política tanto no distrito como na sede. E enviaram ao deputado estadual Ademar Pinheiro, ele que era um dos representantes do distrito na Assembleia Legislativa Estadual. Um documento que levava as assinaturas dos pioneiros havia um resumo dos motivos pelos quais Itapetinga poderia ser, segundo eles, elevada à condição de município autônomo. Já em 12 de dezembro de 1952, foi criado o município de Itapetinga, quando da posse do primeiro prefeito Juvino Oliveira, em 7 de abril de 1955. O primeiro prefeito de Itapetinga foi Juvino Oliveira, que governou de 1955 a 1959. José Fares Pinheiro foi o segundo, que governou de 1959 a 1963. Em uma de suas viagens aos Estados Unidos, José Pinheiro foi à Pensilvânia e achou a cidade lá parecida com Itapetinga. Havia uma praça denominada Derivale. Ao retornar Itapetinga, denominou a praça principal da cidade o nome de Derivale, em homenagem à da Pensilvânia, e comunicou ao prefeito de lá, que em agradecimento colocou o nome de Itapetinga em uma de suas ruas e o nome de José Pinheiro em uma avenida. O terceiro prefeito foi José Mendonça Luna. Governou de 1963 a 1967. José Vaz Pinheiro governou na sua segunda gestão, de 1967 a 1971. Padre Altamirano dos Santos, de 1971 a 1973. Evandro Oliveira, governou de 1973 a 1976. José Vaz Pinheiro governou na sua terceira e última gestão de 1977 a 1982. José Michel Aro Filho, governou de 1982 a 1988. José Marco Guzmão foi o sétimo e governou de 1988 a 1992. José Michel Aro governou na sua segunda gestão, de 1992 a 1996. E finalmente o prefeito Dr. José Otávio Corveiro, que governou de 1997 a 2004 e está na sua segunda gestão consecutiva. Em 1953, hospedado em uma fazenda do amigo Teto, Augusto de Carvalho foi picado na mão por uma cobra venenosa. Voltando a si, nunca mais recuperou totalmente sua saúde. Um dia, 21 de março de 1955, Augusto Andrade Carvalho visita pela última vez, a cidade que ajudara a fundar.
10 meses depois, em Salvador, em 5 de fevereiro de 1956, aos 63 anos de idade, Augusto de Carvalho veio a falecer, vítima de um derrame. Sua memória continua viva na lembrança de cada habitante de Itapetinga, que ouve ao longe o canto dos pássaros, o murmúrio das águas, correndo veloz ou olhando para onde fica a sede da Fazenda Astralina, lembrando de um homem que em 1914 acreditou no potencial dessas terras e matas virgens, águas cristalinas, e soube dar espaço em suas terras, que em 1924 fundaram Itatinga. Augusto Andrade de Carvalho fica para sempre na memória de cada um como fundador desta querida cidade. Itapetinga, hoje tu não és mais uma pequena estrela, és uma estrela radiante, e o teu resplendor vem da luta do teu povo. O sorriso da tua juventude é a revelação do seu progresso, e nos rostos de suas crianças, a certeza do teu futuro, trabalhar, progredir e avançar. Este filme é dedicado ao bravo povo de Itapetinga.